vir Jesus. Caralho, o maluco é brabo. Porra. Mano, tu é um guerreiro. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora. Link na descrição. Você já imaginou ganhar 25 mil TB Coins? TB Blackjack está realizando esse grande sorteio. Então, se cadastre pro meu link abaixo, é gratuito. Então corre lá, não perca tempo. Tibia Blackjack. Aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de Blackjack. Roleta. Quest Game. High Low. Sem contar com a chance de você ganhar 250 Tibia Coins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Quer jogar Tibia, mas não tem tanto tempo livre para dedicar seu global? Conheça o Adzot. Possuímos todas as áreas global, incluindo as novas mecânicas da Ordem do Leão, Zaganaj, First of Souls e muito mais. Casse novos monstros e obtenha os novos itens aqui em www.adzot.com.br. Chame seu time e venha se divertir. Bem-vindo ao Black Talon, melhor servidor custom de Tibia da atualidade. Conta com sistemas como sistema de raridade, sistema de guild, sistema de upgrade de magia, sistema de profissões e crafting, eventos diários, staff ativa e muito mais. Crie sua conta agora em blacktalon.online. Ja pierdolę! Wiecie co ja zrobiłem? Nie zmieniłem kurwa hotkeju. Miałem eksurę tylko, a nie eksurę wite. Ja pierdolę, szotujcie, to jestem debilem kurwa do kwadratu. Ja pierdolę. Oh, shit. Você bateu no bicho, viado. Meu Deus, Joaquim, que isso, cara? Morreu. Mano, tô assado, viado. Vou cair! Ai, ai. Ah, morri, tô mega S. Cara, isso se faz. Meu nome é Ari, eu não tô nem aí. Meu Deus! Eu vou morrer! Morri! Tá, meu? Então a gente vai lá sim, mas vamos pegar. Nossa, fudeu, tá?
Travou. F. A vida, ela é dura, amigo. É verdade. Calma, que sobrou bastante. Pecos, nossa, morreu. Cuidado. Ai! Eu vi. Cheguei na hora certa, pra cima, Mixo. Agora o pau tora, irmãos. Vamos ver como é que nós estamos. Ó, duas falhas seguidas, irmão. Duas falhas seguidas, irmão. Obrigado. Se a gente for olhar o histórico aqui, mano, ó, quatro falhas. Não tem como dar errado, irmão. Nós estamos aqui, relaxado, estamos fibrado. Não tem como dar errado, irmão. É pra cima, moleque. Cara, a galera já chegou lá, mandando aquela fogueira. Valeu, Igor. Valeu, Marco Túlio. Aqui nós obrigado, Igor, Igor, Marco, Francisco, Guino. Tamo junto, molecada. É oh, baby. Oh, man. É tier 3 essa porra, molecada. Saindo da jaula. É botando o seu mama. É Rex. Rex. Já liga pra telecultura, molecada. Que ainda vai ficar... Chama. É o Batman, porra. Só vem do gol. Valeu, Andrei. Valeu, Lucas. Valeu, Matheus. Valeu, Luiz. Obrigado pelo 5 Fire, irmão. Só vamos, molecada. Nossa senhora, irmão. E aí, que música, qual vai ser a trilha sonora, irmão? Vai gerar um clipe de qualquer jeito. Sendo falha ou dando certo, vai ser clipe. Mas vai ser o clipe dando certo, né, irmão? Porque é Deus no comando. E, pô, não tem como falhar. Não tem como falhar essa porra. É Forge Tier 3, irmão. É pra cima. É oh, man, oh, baby. Tamo aqui presente, irmão. Ilustre, Vitinho é o patrão, Xenadeu, tem o do Code Forja Fibrada, tem o do Code Forja Fácil, do Code Forja Acebolado, não tem como. E ainda tem o Vale aqui, boladão também. Vou colocar o What Goes Around Comes Around. What Goes Around Comes Around. Justin, Justin, não, tem que ser. Tem que ser Justin. Nesses momentos assim. Aqui nós constrói fibra. Vamos entrar no clima. Cara, é agora, hein, mano. Todo mundo, irmão, mandando a fibra pra nós, velho. Nesse momento aqui eu preciso, irmão, daquela positividade. Igual no dia do Soul Leader, tá ligado, molecada? Vamos que vamos, molecada. Chama, irmão. Tamo sentindo? Tamo sentindo? Take my energy, baby. Vamos que vamos, molecada. Já tô sentindo a pressão, irmão. Quem me livre, Zane in this way. Chama, caralho, porra. Tell me, is this fair? Baby. Oh, baby.
comigo agora, molecada! Cause time you will find. Vem comigo, molecada! Vem, porra! Vem, caralho! Porra! É isso, irmão! Chama, porra! É tier 3! Oh! Porra! Chama, molecada! Oh, baby! Oh, man! Oh, baby! Oh! Oh, baby! Chama! Pra cima, molecada! Oh! Oh! É poucas, irmão! É poucas os frangos, irmão! Chama! Oh, man! E voltou a poeirinha, molecada! Vai ter tier 4, irmão! Vai ter tier 4, irmão! Vamos comigo! Vamos comigo nessa porra! Quem vem? Quem acredita? Vamos! Quem acredita? Vamos comigo! Tell me, is this fair? Bora! Tô ouvindo, irmão, é tier 4 neles! Ela tá vindo! Bora, porra! Vem comigo agora, porra! É a hora, irmão! É a hora, irmão! É a hora, porra! Ao som de Justin Timberlake, irmão, ela nunca vai decepcionar nós, irmão. Ao som de Justin Timberlake, vem comigo, molecada! Vem comigo, molecada! Calibrated, do the mumble like a crazy, and the mumble like a crazy, mumble, mumble.